Epsc.gg, um site e aplicativo onde você coleciona as melhores cartas dos pro players de CSGO. Seja o melhor colecionador e vire o top 1. Entre no link da descrição, baixe o aplicativo e dá aquela moral pro canal. Aplicativo disponível para Android e iOS. Yeah. 901 Shelby Drive, look alive, look alive. Niggas came up on this side, now they on the other side. Olá, meus amores. Eu tô nos Estados Unidos, né, padrinho? Não dá pra jogar com o Lin. Vou arrumar um quartinho pro Lin, vou chamar ele pra vir pra cá pra nós jogar uma junto. Ai! Ai, ai, foda-se. Fica pra vocês. Eu não tô incentivando nada. Eu quero que deixar bem claro aí pra vocês que eu não tô incentivando a nada. Joguei pra esquerda pra virar pra direita. E aí o que acontece? O Civic Escorpião, mulher entra e leva picada. Todo mundo conhece. Pai. Foi aqui, ó. De lado. Falei, você quer saber de uma? Poucas. Soltei o freio de... Porque cê, pra você fazer o drift certo, você tem que puxar o freio de mão, soltar ele e dando toque, tá ligado? Joguei. E o Henrique no copiloto. Rapaz, esquece. Esquece. Aê, esquece. O Cif foi chegar lá em casa fedendo o pneu queimado. Uai, Lucas, que cheiro é esse, minha mãe? Uai, Lucas, que cheiro é esse? Eu tô pensando nele. A Clara quer dar um selinho, tio. Quem quer? A Clara. Ah, é piada isso aí já, né? Não, a Clara quer. Que Clara? A Clara quer dar um selinho em você. Não, teu namorada, pô, tá louco? A topzera, a Clara topzera. A caralho de você, mano. Qual? As novinhas dança pampa. Nossa, essa é old. Vai ficar maluco. Ó o irmão do Fer. Você quer ouvir um funk oldzão? I think backlane, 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 backlane. Ben, open your eyes. Where? Oh my god, play with them closed, never mind. Yeah, Jesus, dude. Back bomb, last guy back bomb, no? Yeah. Tô entendendo aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui mais a... uma averiguação. Deixa eu dar uma averiguação mais avançada aqui. Ali, então... Pelo amor de Deus! Oh! Oh! Sapequinha! Cê é louco! Que isso, velho! Close. Ladder and open bomb train. And ladder one. One more IV. And IV. And IV. One was in ladder. IV bomb. Top green, top green, top green, top green! What is a soccer ball? Ready! Vou marcar o meio aqui, Costa. Ai? Pode quitar. Pode quitar. Back bomb. All three. 1v1. Oh, Jason! Clip it, Reddit, Reddit, Reddit. Reddit? Oh my god. That's Reddit. Você vai ver já que vai matar dois do ovo. Mano. Foda-se, não sabes que fosse o meu caro Long, caralho! O Long, meu!
Foda-se! Rodeio, rodeio. O long! Não é o rodeio, não é o mini pit, não é a biblioteca, é o long! Foda-se, pá. Ai, caralho, derrubei tudo aqui, tio. Mano, caiu água no mouse e no pad, velho. Puta, mano, fudeu, velho. Segura. Tomei um moço. Ô, mãe, pega um pano aí, mãe, por favor. Chama bombeiro. Vai lá. Pausa aí, não tem como pausa aí, velho. Tem que aguantar como sea, porque já empiezan a llegar. Barbar la primera de las bajas, ahora ya sí tienen que saber qué es B, porque si no, de clarete se va a ver un tío por ahí. ¡Wow! Vale, no, la primera ha sido venir a la segunda... Davis Balance, planta en la C4, 3 para 3 a la hora de hacer el retake. Dos hombres que van a ir por banana. Pode ter palácio, mano. Tomou os corpos. Pode ter liga. Vocês estão brincando. Pode dar pra janela também, mano. Cuidado. Passou ele. O que é isso, cara? Aham. Ô, mano. Moscou, eu acho, velho. Pulou janela, pulou janela, pulou janela. Um só. Ô, mano. Que é isso aí, viado? PL, eu acho. Caralho, mano. Pegou a janela? Peguei. Como assim, mano? Peguei, voltou. Ai, moleque. Caralho, eu vou ter que fazer uma jogadinha bonita aqui pra ver em si, viado. Travei, mano, travei. Vou ter que fazer aqui uma jogadinha, mano. Não é possível, mano. Baludinho tá aqui, FNX. Baludinho tá aqui, viado. Obrigadão, mano. Obrigadão pela moral aí, cara. Ou salve. Valeu, mano. Valeu. Cara, eu tava precisando de uma alegriazinha, mano. Momentânea, mas porra. Obrigado, mano. Que isso, viado. Brabo! FNX brabo, sejam bem-vindos aqui, galera que veio da FNX aí, mano. Espero que vocês curtam aí, mano. Caralho, viado. No intentional puns, anyways. And if I do, I hammer those home. Damn piston. Oh, they're hammering that. Oh, but Sonic pulls the trigger and his hits harder. And then he bangarangs it. Goes for a third and he nearly got it. Oh, my dear lord. Falling back. ANG answers back, but he got legged as well. Puxa, galera. Gala! Pisto! Czech! Jeszcze jeden! Wow! Nagrało się! Nie, jak się. Jednego zabić i uciekać! Main? Ultim main? No? No, a ja, ultim. Com calma, Zord. Eu vou flashar. Tudo. Foda-se. Fiz merda, né? Desculpa. Aí, ó. Desculpa, Zardo. Queria mandar por cima, manda por baixo. Oh, puto. Parece uma bomba armadilhada. Eu sou... What the fuck? Esse cara já tava nas minhas costas, velho. Draken. He's with Rusty. They saw themselves and Yugi finds the one top of Rusty. Now there is where is Draken. They know, sorry, where is Draken, so. That's gonna be so hard for him. But look at that, two taps, two insane taps instead. Time is running away, but he got time, oh my god! What was that? Holy fuck! Nicht gesehen, aber Timbone ist in der Lage, einen Frag zu ziehen. Einen muss er da mindestens machen. Gar keinen Fokus da gehabt, der Spieler. Da jumpt man jetzt einfach durch. Molly hinten die Dusche weg. Und sie gehört den Spieler natürlich unter dem Vent. Holt ihn sich. Jinzo kann zwar eine Antwort drauf finden. Taggt da auch den nächsten Low. Ja. USP-Headshot, der nicht tötet. Interessant. Muss, glaube ich, durch den Mate durch gewesen sein. Und jetzt blendet man einfach. Und jetzt ist es natürlich suboptimal, dass man... Mais um rampa. Pode entrar short. Sanduíche está W. Um rampa vai entrar. Posso estar com o último, está short. Pode estar connect. Ah, W está short. Ah, não. Leather.
Yeah.